Oi, gente! E no vídeo de hoje eu vou estar passando uma noite na fogueira. Aqui ó, no jogo. Então, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixe seu gostei. Obrigado. Bora procurar sucata. É a Filha do Martins. Meu Deus, abre logo. Nossa, ela é muito linda. Mas é linda, toda de cromada. Essa menina sempre. Aí, bom maçado. Agora já tô boa. Já fizeram as partes. Mas esse ano, depois daquele sumiu. Aqui já tem um pote de madeira. Eita, a noite já está se aproximando. Não adianta ela separar igual. Tanto não processo de ouro, não é? Eu faço isso, não vem em casa, não vem de ouro. Eu falei tanto você, eu falei pra mãe, eu falo, nossa, eu falei pra você, nossa, porque esse cara me vai me falar com você, eu disse pra você. Enquanto isso, tá tudo coisado agora. Enquanto ela demora pra coisar, fica de dia, eu vou ficar aqui coisando, coisando. Eu falei pra mim, não, essa criança, a Sofia ficou filmada, e Iago também. Nossa, e um mapa aqui. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, deixa seu gostei e se inscreve no canal para batermos 1.000 de inscritos. E tchau, gente, até o próximo vídeo.